Olá, meninas e meninos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje é o Abrindo Caixa da semana 28, a última semana da Vitrine 7. Então, vamos lá conferir o que veio essa semana. Então, vamos lá, gente. Se vocês estiverem vendo um pouquinho baixo, gente, porque meu tripé quebrou e vocês não imaginam a gambiarra que tá aqui pra esse celular ficar aí. Tá? Como é cedinho, ali em cima onde vende essas coisas, né? Não tá aberto ainda. Acho que só abre umas 9h30 e é 8 horas agora. Então, vou ter que gravar assim com essa gambiarra aqui mesmo, tá? Então, se tiver ouvindo um pouquinho mais baixo, por conta disso, tá bom? E então vamos lá, gente. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se não é inscrito, aproveita e já se inscreve aqui no canal para ficar por dentro de todas as novidades, tá? Ativa o sininho de notificações também. Se você quiser me acompanhar mais de pertinho lá no Instagram, vai estar passando aqui, tá? E o link também está no bloco de informações. O que é bloco de informações? Tem uma setinha bem aqui do cantinho, uma setinha que você clica nela, que daí abre, né? E daí aparece todas as informações que eu escrevo. Tem um linkzinho azul, você clica nesse link, lá aparece meu WhatsApp, Facebook, grupo do Facebook, meu Instagram, todas essas informações. Você clica no que você quer e você é redirecionado para aquela rede social que você clicou, tá bom? Já deixa o like também, porque é muito importante. Eu sempre falo para vocês, se vocês puderem me ajudar deixando o like. Eu sei que ninguém é obrigado a dar like, tá? Mas se é uma forma que vocês podem me ajudar, é deixando o like, tá? E ao final do vídeo, deixem nos comentários o que vocês acharam dessa vitrine 7. Eu já estou na primeira semana da vitrine 8, né? Meu site já fecha sexta-feira. E semana que vem já temos aí novidades, tá bom? Então vamos lá, gente. Essa semana foi, acho que três terceiros níveis, dois e meio, eu não me recordo agora, tá? Mas tem um PDA disponível para venda ainda, caso você tenha interesse, tá bom? Então vamos lá. Vou começar mostrando essas pecinhas aqui que apareceu na oferta da hora, tá? Que foram essas muraninhos aqui, ó. Nessa cor de, deixa eu ver se aqui tem fala cor. Aqui não fala cor, tá? Mas é um, não sei que cor que é essa, gente, ó. Tá vendo? Essa cozinha aqui dá para perceber que ela é transparente, né? E foram duas muraninhos, elas são de 200 ml, pequenininha, tá? São pecinhas muito boas, eu pelo menos gosto bastante. Aí também de muraninho tinha essa daqui, que ela já veio também na vitrine, que é de abacaxi com frutinhas, tá? Tem abacaxi, tem o kiwi, tem melancia, tem limão, uma limonadinha aqui, tá? Então, elas são de 200 ml, a cor da tampa é diferente, dá pra vocês perceberem, né? Tô achando tão baixinho, gente. Mas eu acho que dá pra assistir, né? Então, de muraninho foram essas, tá? Na oferta da hora também tava essa caçulinha aqui, que já veio de, acho que de incentivo da semana. Não, acho que foi de incentivo, não, acho que foi no PDA. Acho que foi no PDA, sim, no PDA que veio o porta-pão, né? Eu achei que foi, gente. Então, essa caçulinha de 400 ml dá para perceber também que ela tem a transparência, né? Então dá para visualizar o que você colocar aqui dentro. A tampa não é transparente, tá? Então, eu tive venda dessa caçulinha também, gente. Eu tô com uma dor aqui, ó. Você nem está inchado. Tá nascendo um dente aqui, sabe? E ele nasce assim. Nasce ou, tipo, dói. Aí depois passa 1, 2 meses, não dói mais. Aí quando começa a sair de novo, dói. Chega, tá inchado, tá? Olha. Ai. Tô aqui só. Ai, só Deus sabe. Na oferta da hora também, gente, tem essa. Estava, no caso, né? Essa Refriline aqui, da linha Bistrô, de verduras. Verduras são saudáveis. Olha só que linda. Muito bonita também. Nesse tomzinho aqui de um verdezinho, um limão, sabe? Olha só que linda. Transparente também, estava na oferta da hora. Já está vendida também. Teve bastante coisa da oferta da hora. Da oferta da hora também apareceu os stencil. Deixa eu abrir aqui. Esse daqui são de aves e mamíferos, tá? Nessa corzinha verde aqui. Aí eu tive venda de dois, ó. Tá vendo? Assim. Aí tem o cavalo, tem o porco, o coelhinho, o esquilo. Esse daqui acho que é um gato, uma foca, uma ovelha. Aí aqui é, deixa eu ver, peixes, peixes, peixes. Aí assim, pato, peixes, tubarão, acho que coruja, gavião, sei lá o que mais. Mas é assim, tá? Então foram dois, os dois já estão vendidos também. Tava na oferta da hora, deu até trabalhinho, viu?
Deu até trabalhinho de pegar. Deixa eu colocar aqui. Tive venda da vitrine de 2 Burgers Express, só agora na última semana. Deixa eu pegar o outro aqui, ó. Foram 2. Deixa eu pegar o outro aqui que eu já abri esse daqui. Ó. E esse Burger Express, gente, ele é composto por várias pecinhas, tá? São 4 forminhas. Essas forminhas, no caso, você consegue comprar elas avulsas, tá? E esse Burger Express aqui, gente, ele é o tamanho tradicional, tá? Ele é o tamanho que sempre veio. Tem um tamanho maior que esse, mas esse daqui é o tamanho tradicional, tá bom? Então, vem 4 forminhas. Essas pecinhas aqui, as forminhas, no caso, elas vão ao freezer, tá? Deixa eu colocar aqui. E elas se encaixam. A tampa que cabe aqui é a tampa da redondinha. Porque eu não tenho nenhuma redondinha aqui, mas cabe, tá? Deixa eu fechar aqui, ó. Deixa eu arrumar aqui pra vocês verem como que é. A gente tá bem durinho, mas ela é assim, ó. Com se encaixando, então, ó, é a tampa da redondinha que cabe aqui. Agora foi. E agora foi, pronto. Então, são aqui, ó, 4 forminhas, é composto por 4 forminhas, tá? Vem uma tampa, vem o prensador e o molde, tá bom? Então, como que vai ser? Você pega aqui a forminha, né? Coloca aqui o hambúrguer aqui, que você fez ali, né? Temperou do seu jeito, colocou aqui dentro. Você vem com o prensador e só prensa e vai moldando ele, tá? Você pode fazer da altura que você quiser, tá bom? Aí depois você tira e ele tá bonitinho aqui dentro. Depois você tampa e ali leva ao freezer, tá? Então, essa tampinha aqui é a tampinha das redondinhas, tá bom? E essas forminhas aqui você pode comprar avulsa também. Eu não sei se tem na lista de acessórios as forminhas avulsas, eu não sei. Mas sempre quando vem o Burger Express, eles colocam disponíveis também pra você, caso você queira comprar mais forminhas, né, pra colocar aí no congelador bonitinho. Acho que tem até uma receita aqui no canal que eu fiz hambúrguer caseiro, mas olha, faz tempo, viu? Nossa, faz tempo, eu era até magra. Eu era até magra, gente, faz tempo, acho que faz uns 3 a 4 anos que eu fiz essa receita aqui no canal, faz muito tempo mesmo, tá? Então, tive venda de 2 Burger Express nessa cor linda aqui, ó, vermelho, tá? Deixa eu colocar aqui. Tive venda também de 2 instantâneas dos Minions. Olha só que linda. São 2 tamanhos diferentes. Essa daqui é do tamanho de 1.3. Aqui não fala, mas é a de 1.3, que é o tamanho menor. Elas são transparentes, tá? Toque único, onde tem essas setinhas aqui, onde que você vai apertar pra abrir. Deixa eu ver, né? Porque tem umas que vem com a pressão, gente, vocês não fazem ideia. Transparente dentro. E pra fechar, você só aperta no centro, tá? Onde fica essa setinha aqui, ó. Tá? Essa daqui é o tamanho menor. E essa daqui é de 2.25 litros. Que é apenas um olhão aqui, ó. Muito bonita também. E eu tive venda das duas, tá? É, poderia comprar separado o que tava na promoção. Ou comprar o kitzinho, tá? Bora lá. Continuando. Deixa eu colocar o saquinho aqui do Burger Express. Porque senão eu perco depois. Tive venda também da vitrine que tava lá no finalzinho. Dessas Visual Box aqui. Visual Box Estojo. Foram 3 turmalina. Olha só. E uma na cor rubi, tá? Teve uma cliente que comprou, né? E ela postou a fotinha. Ela colocou a maquininha dela. Então, temos aqui na cor turmalina e na cor rubi, tá? Ela colocou a maquininha dela, mas dá pra colocar aqui maquiagem também, se você quiser, porque ela não é tão baixinha. Então, assim, um pó, um lápis, um batonzinho, dependendo do tamanho do pincel, cabe aqui também, tá bom? Olha só que linda. Então, foram essas duas cores aqui, tá? Ó, muito lindinha aí, rubi e turmalina. Aí tive venda também desse copo aqui, tá? Esse copo é o copo para viagem. Ele não é um copo térmico. Então, assim, se você colocar alguma coisa quente aqui ou muito gelada, não mantém, tá? Porque ele não é um copo térmico. Ele é apenas um copo para você tomar ali um chazinho, tomar um cafezinho, um suquinho, tá? Ele não mantém a temperatura, tá bom? Ele é de 350 ml. Ele já veio outras vezes na vitrine. Olha só. Que lindo. Maçãzinha. Kiwi, melancia,
pera. Aí aqui ele abre aqui, ó, que é onde que você vai beber, tá? E ele é assim dentro, tá bom? Então ele não é um copo térmico. Essa partezinha aqui também sai para você lavar bonitinho. Depois você encaixa aqui direitinho. Deixa eu colocar o saquinho aqui de volta, né? E também, gente, você não pode colocar ele deitado, tá? Porque como ele tem esse furinho aqui, ó, por mais que essa parte aqui esteja fechada, mas tem esse furinho aqui. Então, se você colocar ele deitado, ele vai derramar, tá? Ó, por mais que ele esteja fechadinho aqui, ó, mas tem este furinho aqui na tampa, tá bom? Aí, eu tive venda de um. Tive venda também, gente, de mais três caixas Bom Sabor. Ó, mais três caixas Bom Sabor. Eu mostrei ela durante aí todas as semanas do vitrine, né? Ela é uma peça de 2,25 litros, que ela veio nessa cor, é a transparente, né? E na cozinha marrom. Tá vendo? Ela tem essas ranhurinhas aqui, né? Que é onde você vai colocar a carne ali e os temperos, né? Que vai facilitar ali para os temperos pegar bem direitinho na sua carne, no seu frango, enfim. Tá bom? Então foram três caixas Bom Sabor. Aí eu tive venda também de um modular, tava na vitrine. Esse modular aqui é o de número 1,1, é o número 2 de 1,1 litro, tá? Agora que a gente vai dar início à vitrine 8, né? O PDA vigente vai ser de modulares com as caixas visual, tá? Visual box, né? Que são os modulares ovais e as visual box, tá bom? Vou pegar alguns pra mim também. Já peguei desse outro que tava, né? Vigente pra gente, pra nós. Eu até mostrei lá no Instagram também. Aí na oferta da hora também tava esta Murano aqui, que ela é de 4,3 litros da Orquídea, tá? Tava na oferta da hora. Olha que linda. Muito bonita. Ela é texturizada, tá, gente? Texturizada tanto aqui como na tampa. E dentro ela é brilhante. Ó, tá vendo? Dentro ela é toda brilhantezinha. Olha a gambiarra que tá. Meu Deus, gente, eu até falei hoje pra vocês, né, no vídeo da faxina, né, da limpeza aqui. Falei, gente, meu tripé tá quase quebrando. E hoje, quando eu fui colocar o celular, gente, na hora que eu puxei o negocinho assim que é pra encaixar, o negócio voou. Não, e já tava consertado, ele já tinha quebrado, o Alexandre consertou, né, colocou Durex lá, fez uma gambiarra e durou bastante. E agora ele falou, não, meu filho, que venha o novo agora. Aí eu vou ter que comprar outro, né, gente? Porque não dá pra gravar assim nessas gambiarra, não. É muito. Ó, são duas, três caixas aqui, mais três livros e mais uma tupper caixa pra segurar o celular atrás. Ai, meu Deus. Aí, gente, eu tive venda de três kits, ó. Tem três aqui, três aqui, três aqui. E mais ali, porque eu acho que eu vendi avulsa também. Ai, eu não me recordo agora. Tá bom? Mas dessas toque mágico aqui, eu não vou pegar todas, tá? Porque vocês viram aí durante todas as semanas, né, eu mostrando elas, que foram as toques mágicos aí arabesco. Olha só que linda. Essa daqui é a menorzinha, que é de 550 ml. Tem as de 550, 1,3, 2,5 e 4,3 litros, tá? Que no caso, essa daqui, ó, é a maior zona, tá? Então, é essa daqui. E ela tem o mesmo sisteminha de abrir e fechar da instantânea. Você aperta aqui no centro. Da instantânea são as setas, né? Essa daqui já é tipo um redemoinho. Olha só. Por dentro ela é um pouco fosca e brilhante, tá? Dá pra vocês perceberem aí a divisãozinha. Pra fechar. Apenas um cliquezinho também, tá? E ela tem na tampinha dela, as bordinhas são assim, ó. Aqui é maiorzinha com o nome Tapoé e vai, ó, diminuindo. Eu sempre gosto de abrir pelo lado menorzinho, que facilita melhor, tá? Então, foram essas. Tive venda também de mais pratos. Eu acho que foram dois jogos, né? Oito pratos outdoor. Olha só que a cliente daí comprou o kit, né? E já comprar com os pratos também. Olha só que lindo esse prato outdoor. Eles não vão ao micro-ondas, tá? Esse tom lindíssimo aqui de azul. Brilhante aqui as laterais dele, né? E tem essas pontinhas aqui, ó, que é fosca, para combinar com o centro, né? Para fazer esse desenho aqui. Muito linda. Muito lindos esses pratos. Deixa eu mostrar aqui. É, também tive venda, gente, de duas ecotampas de 350 ml, que é essas daqui, ó. Que tava também lá no finalzinho da vitrine, né? Que é essas cores novas, que é na cor rosa, né? Rosa e azulzinho, que é tutu
e nuvem, tá? Nuvem e tutu, que é rosa e azul. Muito bonitinhas, são todas as duas, são transparentes. Você comprando duas, seria um preço mais em conta. Aí eu tive vendo dessas duas aqui. Na oferta da hora apareceu esse packzinho aqui. Tinha tanto pack como se você quisesse comprar apenas uma. São de 350 ml também, nessa cor aqui, que já veio várias outras vezes Veio na vitrine, veio na oferta da hora. Que essa daqui são as cores guava, tá bom? Aí eu tive venda de um kitzinho. Na oferta da hora apareceu essa daqui de 500 ml. Essa corzinha vermelha aqui, eu tive venda de uma, tá? Essa daqui é de 500 ml, flip top com cordinha, tá? E também tem transparência, tá bom? Ela é transparente. Aí, gente, eu tive venda de Nutrimedics, que era esse kitzinho aqui, que parece que depois ele ficou bloqueado. Que foi o Ossia, né? E eu acho que ganhava a EcoTupper, ou seja, com preço mais em conta. Uma coisinha assim, tá? Mas era esse kitzinho aqui. E essa colônia aqui, gente, é muito gostosa. É muito cheirosa mesmo. Eu sempre falo pra vocês que eu acho o cheiro dessa colônia aqui muito parecida com o perfume da Boticário Quasar, o azul, tá? Eu, pelo menos, eu sinto esse cheiro, sabe? Eu acho bem parecido, assim, que me lembra bastante o Quasar da Boticário. Então, eu gosto bastante desse daqui. É, Alexandre já usou e ele é muito cheiroso mesmo, tá? Aí vinha essa EcoTupper aqui de 1 litro, nessa cor azul. Deixa eu colocar aqui de volta a colônia, coloca bem aqui. Beleza. Aí, gente, eu tive venda de. Deixa eu ver. Foram quatro kits completos da linha Churrasco, tá? Foi uma coisa que eu vendi bastante. Eu acho que eu vendi. Eu acho durante o vitrine, no caso, né, para mais de 10 kits, eu acho, viu? Porque eu acho que eu vendi bastante, para mais de 10. Cada semana eu pegava entre 3 e 4 kits completos, então eu acho que foi mais ou menos isso, tá? Então bora lá. Então foram 4 kits completos, tá? Os corta-tubos estão aqui, os outros. São mais 3 tampas aqui, ó. Opa, e eles estão aqui, tá? Ó. Mais 3 porta-tudo. Aí eu só abri o porta-tudo aqui para vocês verem. Muito lindo. Eu achei lindíssima essa decoração que eles fizeram. Muito bonito mesmo. Porta-tudo é de 10 litros. Ele cabe. Ele pode ser levado ao freezer, né? Cabe no meu, não cabe, gente. No meu freezer não cabe, tá? E ele é bem grandão. Vai ao freezer. E nessa decoração aqui, lindíssima, tá? Ó, lindíssima mesmo, tá? Ai, gente, eu tô com uma coceirinha no olho. Aí, instantâneas de 575 ml foram 5 que eu vendi. Teve uma que eu vendi separado, né? Ó, foram 5 de 575 ml. Deixa eu colocar aqui abaixo na caixa. Aí também temos os temperinhos, tá? Os temperinhos também foram 5. Sal foi. Deixa eu ver. De sal foi um. Um, dois, três. De sal foram 3, tá? De sal foram 3 e pimentas 2, tá bom? Esse saleirozinho aqui, saleiro e pimenteiro de mesa. Tava R$27,90 na vitrine, cada um. Aqui já mostrei os pratos. E também, gente, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Foram 5 instantâneas de 1,3 litros. 1,5 litros, né? Que é o pote master, ó. Foram 5, porque daí eu vendi, acho que, uma instantânea menorzinha. E essa daqui, avulsa, tá bom? Foram 4 jogos completos. E essas outras eu vendi avulsa. E deixa eu falar um negócio pra vocês. Veio cartinha, tá? Deixa eu só mostrar aqui pra vocês, ó. Que linda. 1,5 litros. Cantinho do churras. Lindíssima. Tá bom? E veio cartinha, tá? Porque como vocês podem ver, né? É completo, mas tá veio faltando a delicateza, aquela que era de 1,75 litros. Eu vi esse comunicado ontem rolando no, nos meus grupos, né? Eu até compartilhei que alguém já recebeu as caixas, né? E postou a foto. E veio também cartinha pra mim, tá? Informamos que tivemos um problema técnico com a máquina que faz a decoração da delicateza e cantinho do churras, 1,75 litros, e por esse motivo o item não foi enviado no seu pedido da semana 28, tá?
Porém, não se preocupe, nós faremos o envio automático deste item no pedido da semana 31. E caso você não coloque pedido nesse período, faremos o envio por meio do seu mega distribuidor nas próximas semanas, tá? Códigos não atendidos, 806557, que é a venda individual, ou pelo código 806777, que era do kit churras, que no caso o meu foi pelo kit, né? Não foi individual. Lamentamos pelo ocorrido e por este atraso, estamos enviando para você nesse pedido uma EcoTupper de 310 ml totalmente grátis. E veio a EcoTupper, mas eu acho que deveria vir três EcoTuppers porque foram três kits, né? Só eu acho, tá, gente? Como foram três kits que eu pedi, três kits completos, então vai faltando três delicatessen. Então deveria ser três EcoTupper, uma para cada delicatessen, né? Mas não veio. Veio só uma EcoTupper mesmo de 310 ml. Aquela rosezinha, tá? Eu até tenho que ver se não veio cobrando no boleto. Mas eu acho que o boleto veio, não veio cobrando, não, que tá, o valor tá diferente de quando fechou meu pedido. Tá bom? Então, não veio a delicatessen, vai vir a partir da semana 31, né? Então, a gente tá na semana 28, então 29, 30, 31. Tipo, na terceira, acho que na terceira. Acho que na terceira semana ou na quarta semana da vitrine 8. É por aí, vai ser por aí, gente. É, infelizmente as pessoas têm que esperar, né? Fazer o quê, né, gente? A culpa não foi minha, a culpa não é nossa, né? Mas é isso, tá? Então, de pedido foi isso, né? Aqui tá as outras toque mágico, as instantâneas, tá? De pedido foi isso da última semana da vitrine. O 7, tá? Última semana da vitrine 7, já tô perdida. Acessório, gente, eu pedi bastante, porém a única coisa assim que veio é diferente, vamos dizer assim, mas porém já veio, mas tinha vindo há muito tempo, que foi a Mini Maravilhosa, tá? Aquela veio vermelha, fazia bastante tempo, bastante mesmo tempo que tinha vindo vermelhinha. Quando eu comecei, gente, ela passou acho que uns 2 anos vindo vermelha, sério. E agora veio, ó, mas ela é tão bonitinha, vermelhinha, ó. Então veio vermelha, a pá de cereais continua vindo rosa, a pazinha de patê veio vermelha, a porta-colher veio amarelo e o separador de gema também veio amarelo, tá? Então a única que veio assim de cor diferente, vamos dizer assim, quando eu digo cor diferente, gente, é que faz tempo que veio, tá? Então veio essa corzinha aqui vermelhinha, incentivo da semana, tá? Deixa eu tirar aqui do saquinho. Com o pedido mínimo em todas as semanas, tínhamos aí a nossa redondinha, né? Deixa eu fechar aqui, redondinha de 500 ml nessa corzinha aqui rosa. Olha só, tem a transparente, tem a transparência. E com o pedido maior, tínhamos aí a nossa Micro Plus Oval de 1 litro, é 1,7, 1,5, tá? Essa Micro Plus aqui, ó, lindíssima, por sinal, na cor turmalina, que vai combinar super aí com esses copos que tá na vitrine 8, né? Os copos íris, as tacinhas. Olha só que linda, gente. Eu tenho uma dessas, só que a minha na cor amarelinha. Olha que linda. Essa é a oval. Ela tá disponível para venda para quem se interessar, tá? E ela vem com duas tampas. Essa tampa aqui que você pode fazer ela de bandeja, tá? Bandejinha. Temos essa tampa aqui branca, que é a tampa que é hermética estanque, que você pode, sobrou alguma coisinha, você quer guardar na geladeira, né? Só colocar aqui. Fez uma maionese, serviu ali a mesa, bonitinho, com a tampa de policarbonato transparente. Pronto, sobrou, vai guardar na geladeira, né? Pra ficar mais protegidinho, você coloca aqui a tampinha branca, tá? E essa peça, ela vai ao freezer e ela vai ao micro-ondas, tá bom? Se for levar ao freezer, quer dizer, se você for levar ao micro-ondas, você sempre leva ou sem tampa ou com a tampa de policarbonato, porém ela assim, ó, abertinha, tá? Que tenha saída de ar, tá bom? Se for levar ao freezer, leva assim mesmo, ó. Bonitinha ali para congelar alguma coisinha que você queira, tá bom? Então, ela tá disponível para venda para quem se interessar. Essa Micro Plus aqui, olha só que cor linda. Muito bonita, tá, gente? Então, foi isso. Foi esse, né, o meu pedido da semana. Deixa eu colocar o saquinho aqui. E ela aqui embaixo. Esse foi o meu pedido da semana 28, tá? A última semana da vitrine 7, graças a Deus, foi uma vitrine
boa, né? Comparada, na minha opinião, a 6 foi bem melhor aí, graças a Deus, né? Agradeço a Deus primeiramente, agradeço as minhas clientes que estão sempre comigo, as meninas do meu grupo de rifas também, que têm ajudado bastante, né? Eu sempre faço rifas de peças da vitrine, então tem me ajudado bastante nesses últimos meses as rifas também, para complementar aí meus pedidos. Então agradeço de coração ao meu grupo exclusivo de meus grupos exclusivos de venda, para quem compra comigo, e as meninas também que compram as rifas comigo, tá? Muito obrigada mesmo de coração. Deus abençoe vocês. E era isso, gente. Se gostou, não esqueça de, antes de ir embora, deixar o seu like, deixar aí nos comentários o que vocês mais gostaram dessa vitrine 7 e se ela foi bem produtiva para vocês também, tá? Era isso. Um mega beijo para vocês. Tchau e até o próximo vídeo.